também. Como vocês perceberam, o vídeo de hoje é sobre a Disney, mas especificamente sobre o Magic Kingdom. Hoje eu vou levar vocês pra conhecer algumas áreas do Magic Kingdom, como o circo, a Fantasyland, algumas atrações. Espero que vocês gostem. Bom, estamos aqui no circo, a gente veio no Dumbo. Yay! Primeira atração que a gente tava dando aqui no circo. Ah, tá ali na frente, vou mostrar. Aqui no circo também tem essa parte aqui, que fica jogando água. Tem criança ali de roupa de banho, ele de maiô. Aí aqui fica jogando água, vou dar uma passada ali pra mostrar. Ai, Jesus. Adeus. Ai, eu vou olhar meu pé. Agora viemos aqui pra poder tirar foto com a Minnie e a Daisy. Então ainda estão indo tirar foto ali com a Minnie, como vocês viram. Ela tirou o Warren Manhas da minha irmã e a Renata mostrou uma foto quando ela era mais nova. Aí ela foi e falou assim: ah, I remember you. Tipo, lá no Flow, mas ela demonstrou, né, que ela lembrava de Renata. E, gente, incrível. Eu consegui meu autógrafo aqui dela. Não, eu comecei. É que começou. Quando a gente sai, já dá de cara aqui com o circo. E ele é simplesmente lindo. Esse cheirinho aqui de Disney. É sobre, gente. Eu amo esse cheiro. É o cheiro do famoso Kit Kat de cotton candy. Olha que legal aqui a caneca do Dumbo, linda, e a colherzinha é um ratinho do circo. Muitos plush, muitos ursinhos de pelucinha, lindos. Aí aqui tem doce, aí que vende coisas de comer, algodão doce, obviamente. Aqui vende mais doce, olha. Muitos doces. De brinquedo, você vai no castelo e o monorail. Aqui vende orelhinha, pra lá vende roupa, coisa de Star Wars, Magic Band, mais doces, tem pin, pirulito, capa de celular lá embaixo, sim, tudo incrível, capinhas, roupa de cachorro. Gente, aqui no circo, pedi limonada, querida, foi Duda. Incrível, fez coloridinha pra mim. Amei! Obrigada, amiga! Foi, então, a gente vai agora na montanha-russa do Pateta. Carimba! Bebi aquele negócio. Tchu-tchu! Ai, meu joelho. Tô velha. Ok, vou gravar. A gente vai montar a roça das crianças. Será que você vai levar? Espero que não. Meu Deus. Ó, oh, céus. Oi, foi, a gente tá aqui na Adventureland e a gente tá na casinha na árvore. E é uma casinha na árvore, eu mostrei aqui pra vocês. É uma atração mais pra criança, né? Tipo, é só andar na casinha da árvore. Uma trilhazinha. Tamo aqui caminhando. A gente tá fazendo mais pra poder zerar as atrações. Pra poder dar check. De Robert check. Porque não seria o Robert check sem o check. Ai, que bobeira que eu falei agora. Sobe, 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 sobe pra chegar no lugar nenhum. Nossa. As crianças têm que ter pique. Quem que tem pique é os pais. Que acompanham as crianças. Porque é só subida. É isso.
elefante tá sem fôlego. Que lindo. Aí, pai, agora eu vou aqui na atração do Simpo. Aqui tem nem uma casinha na árvore, dá pra ver. E vocês podem entrar pra poder brincar. É muito bonitinho, vou mostrar pra vocês. Olha, gente, é a casinha do Pooh. Aqui na fila tem cenouras, pouco, olha, a hortinha. Bom, tá 35 minutos, vamos ver, né? Gente, bem do ladinho da atração tem o Pooh e o Tigrão pra tirar foto. Super fofos. Gente, na fila tem esses batuques. Tá me irritando, mas é bom que a criança brinca também, tem hora. Sério, a fila é bem interativa pra criança. Tem aquele negócio de ficar rodando. Aqui a criança fica apertando o bagulho, sei lá, o que estão fazendo, rodando esse volante. Aí as bolinhas pulam. Tipo assim, muito bom pra criança, sério. Gente, outra coisa que eu também achei incrível aqui é que tem esse negocinho aqui, ó. Ó, pra brincar. Aí passa aqui, ó, por dentro da colmeia. Agarrei, tá bom, mas tudo bem. Mas, gente, tipo, a fila toda muito interativa pra crianças. Porque, tipo assim, tem gente que é camareiro pra criança, né? Então as crianças têm que ter uma distração, porque quem aguenta ficar em fila, gente? Ninguém. Eu não aguento, eu sou adulta. Mas aqui também é, acho que eu tô brincando. Muito legal. Tipo, amei isso. Amei. Gente, também tem uma tela que dá pra você mexer, ó. Dá pra ver? Ai, muito legal. Aí, você vai mexendo aqui, ó. Pra você achar os personagens. Ó, oh, your. Gente, 24 minutos e 40 segundos. Só a próxima do carrinho. Meu carrinho já tá ali. Então, não podemos fazer 5 minutos. Vamos lá. Pelo que eu tô entendendo, aqui é uma livraria, né? E aqui a gente vai entrar dentro do livro do Rio Pú. Oh, lindo! Oh, que lindo! Gente, é como se fosse as páginas de um rei. 3D, sabe? As páginas. O carrinho tá pulando, porque ele pula. Tudo. Meu Deus, que coisa linda! Gente, não valeu os 24 minutos que eu perdi aqui. Tá, aqui vou mostrar a loja, peraí. Temos muitos plushes. Gente, essa Maria, eu não posso olhar pra ela, que senão eu vou comprar. Não posso, tem que sair de perto. Muitos plushes, vamos ver quanto tá o plush do Yor. 40 doll. Esse aqui está 40 doll também. Lindo esse. Ai, o do Pooh desse é lindo. Aqui tem muitas coisas do Pooh. A mochila do Pooh, o tigrão baby, blusa, pijama, essas coisas assim. Tudo aqui. Tem coisa de... coisa de espuma, que eu odeio bubbles. E tem roupa de bebê. Gente, adoração. A fila. Olha, amor. Que linda. Ah, a Tinker tá mexendo nas coisas. Tá mexendo pra ele também. Ah, ela tá passando em mim. Ah! Gente, achou o Peter Pan, ele pediu, deu um mato pra gente fazer um pedido na Point. A gente tá aqui com as princesinhas. Ok. One, two, three. Meu Deus. Então foi esse o vídeo de hoje, mas antes de finalizar esse vídeo, eu vou estar contando pra vocês o que rolou na Fantasyland com Peter Pan. No meu Instagram tinha muita gente me perguntando o que tava acontecendo, porque tava todo mundo chorando. Vou deixar aqui uma foto da gente chorando. E eu vou explicar agora pra vocês nesse vídeo. Nesse mesmo dia, nós fomos tomar café da manhã lá no Crystal Palace. E aí, a gente saiu do Crystal Palace e a gente tava tipo assim, vamos na Fantasyland porque o Ed quer tirar foto com o Peter Pan. E esse era o objetivo do Ed nesse dia, ele queria tirar foto com o Peter Pan. A gente chegou lá e a gente ficou procurando o Peter Pan. Aí eu vi uma fonte, que é a fonte da Cinderela, vou deixar uma foto dela aqui.
E do nada, quando a gente olha pro lado, tá o Peter Pan com duas criancinhas dentro de sininho. E aí ele fala assim: ah, eu tô aqui com as minhas fadinhas porque a gente vai fazer um pedido na fonte. Vocês querem fazer um pedido também? Aí a gente ficou tipo assim. Tipo, a gente ficou muito em choque. Porque a gente tinha ido lá pra Fantasyland só pra tirar foto com o Peter Pan. E ele apareceu do nada perguntando se a gente queria fazer um pedido com ele. Aí o Ed ficou muito emocionado com aquela situação. Eu fiquei tipo, ai, nossa, que bom que o Ed encontrou. E tipo, num momento tão especial, tipo, de fazer um pedido na fonte. E a gente foi e fez o pedido com o Peter Pan, como vocês viram aí. E quando acabou, o Ed tava chorando muito, porque ele tava muito emocionado com aquela situação. Porque, tipo, era o objetivo dele naquele dia conhecer o Peter Pan. E aí, a gente olhou um pro outro e a gente perguntou: o que que vocês desejaram? O que vocês desejaram? E aí, quando a gente falou o que a gente tinha desejado um pro outro, a gente tinha desejado exatamente a mesma coisa, que era voltar. Tipo, gente, a gente começou a chorar. Tipo, foi... Cara, a Disney é sobre isso, sabe? Sobre momentos mágicos, sobre viver coisas mágicas. E, tipo, foi uma coisa muito inesperada. E acabou que a gente pediu exatamente a mesma coisa. Tipo assim, quatro pessoas pediram a mesma coisa. E depois a gente tirou uma foto com o Peter Pan e ele ficou um tempão conversando com a gente. Ele tirou foto com todo... Vou deixar aqui a minha foto com ele. A gente fez promessa de dedinho mindinho, Pink Promise. Ele fez Pink Promise com todo mundo, tirou foto todo mundo junto. Vou deixar aqui as fotos. O Ed pediu o autógrafo dele. Quando o personagem dá um autógrafo, ele só dá o autógrafo. Tipo, escreve Peter Pan, Mickey Mouse. E pro Ed, ele escreveu tipo um textinho. Ai, gente, sério, foi muito incrível. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece de curtir, comentar, compartilhar, mandar esse vídeo pra todo mundo que vocês conhecem, se inscrever no meu canal, ativar o sininho de notificações. E até o próximo vídeo.